É nóis, boa descida aí. E aí, o que que achou da Suspa? É, isso aí é a bateria que eu tô trabalhando ainda. Tá batendo diferente da outra vez, você lembra? Porque eu joguei a bateria pra cima. É, não, mas... Tranquilaço. De boa. Bora, né, velho? Parece que não tem limite. Você vai ficando acostumado. É, não. Mas você desceu bem. 29, você tá andando de 27. Você pegou a 29. Outra, 20. Mas a bicha. Manobra legal. Manobra bastante. Mas você viu a diferença da 29? Mas você pegou uma 29 grande. E bike é maior. Essa é M, mas ela não é a M, é a Large, a da Slash, por exemplo.